Alô, teste, teste, teste. 1, 2, 3. Não funcionam essas coisas aqui. Boa tarde, consciência. Eu gostaria de fazer uns testes aqui, que eu estou achando ridículo o que estão me jogando na cara. Boa tarde, consciência. Eu gostaria de fazer uns testes aqui, que eu estou achando ridículo o que estão me jogando na cara. Alô, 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 alô. Testando, que beleza, funciona bem. Esse telefone é ótimo.